no estudo, a licenciatura primeira graduada em IIT e agora grau para continuar o mestrado em IIT da gestão do turismo, concentração do turismo, MBA, management, business, strategy, mas a concentração em turismo. A forma de oficina, a atual prática, depois prepara o contrato, vai estudar a oficina e no monte, a aula prepara o cronograma para a formação. O desafio a mim enfrenta a organização é estudar a oficina. Quando vem vir a estudar a oficina, não compreende, a mim sempre repete o trabalho. Então vai ser a estudar a oficina, mas eu sei, a background mesmo da organização. Também é sempre treinamento, vem vir a atual recrutamento. Agora em área de hospitalidade, nível 1, nível 2, nível 3. A minha ideia, a mensagem é que ele vai pensar será. Quando vem rir, ele é talento, e está buscando medo para pensar e está tudo desenvolvendo, tem talento nele. Ele vai área de hospitalidade. Quando já tem, e tu, minha conhecimento de tua hospitalidade, precisa buscar para te entregar.